what sounds to be a very exciting session. That said, it's called Community Communication in Brazil, 20 Years of Studies. And we have three wonderful presenters in Alexandre Leitão, Patricia da Vega Borges, and Erika Correa Virgulinho de Medeiros. I will leave now the room to Alexandre, Patricia, and Erika to lead us into the presentation. A quick reminder for everybody, the presentation will be held in Portuguese, but there will be interpretation available both in English and in Spanish. So once again, the reminder for Alexandre, Patricia, Erika, help us with interpretation. We ask you not to speak too fast, just to give time to Patricia and Alexandre, who's going to be playing the dual role of presenter and interpreter, and our appreciation for the hard work for taking one for the team, Alexandra. With that, ladies and gentlemen, I will turn off my microphone and my undivided attention to today's panel. And after that, I'll be happy to also engage in conversation with the presenters and the audience. Alexandra, Patricia, Erika, we're all yours. Muchas gracias, Raul. Muchas gracias. Muito obrigado a todos e a todas. Bem-vindos à nossa mesa de hoje. Welcome to our table today. Hoje nós falaremos e teremos o prazer de ouvir duas especialistas em comunicação comunitária e crítica. Today we'll have the pleasure of listening to two experts on community communication and media, Patricia Vega Borges and Derica Virgulino, my dear, dear colleagues, whom I have the honor to be a part of the same laboratory with. Minhas duas queridas colegas, com as quais eu tenho a honra de compartilhar o laboratório de estudos em comunicação comunitária, Laboratory of Studies in Community Communication. And thank you, Patricia, the translator and interpreter who is helping us today. E obrigado a Patrícia, a intérprete e tradutora, que está nos assessorando na tradução hoje. Muchas gracias. Thank you very much. Minha fala será muito breve. My presentation will be very brief. The screens will be in Spanish, but I will speak in English and in Portuguese. As telas serão em espanhol, mas eu falarei em inglês e português. A história da comunicação comunitária no Brasil passa por autores como Paulo Freire. The history of community communication in Brazil goes through thinkers like Paulo Freire. A história da imprensa alternativa no Brasil remonta à década de 1890. The history of alternative press in Brazil goes back to the decade of 1890. Quando os jornais da imprensa operária, alternativa, socialista, anarquista e depois comunista começaram a ser feitos no país. When newspapers from the working class press, from the alternative press, and from the socialist, anarchist, and later community press started being created. Esses jornais representaram um momento e um processo de conformação de identidade operária e das classes camponesas. These newspapers represented an important moment in the construction of a collective identity of the Brazilian working class and of the peasant movements, and also of the movements related to the black identity in the country, e também para a história dos movimentos de identidade negra no país, represented by the newspaper O Menelink, representado pelo jornal O Menelink, founded in 1911 in the city of São Paulo, fundado na cidade de São Paulo em 1911. No entanto, essa história chega a um fim brutal e violento em 1964, quando um golpe militar põe fim ao governo legitimamente eleito de João Goulart, golpe esse apoiado pelo governo norte-americano. However, this thriving history of an alternative press comes to an end in 1964 with a vicious and violent military coup
that puts an end to the legitimately elected government of João Goulart, putting an end to those brass vehicles, colocando um fim a esses veículos de imprensa. A interrupção do governo de João Goulart e de suas experiências com reformas sociais e novos métodos de ensino afetará a vida de Paulo Freire. The interruption of Goulart's government and of his experiences in social reforms and new teaching methods will also affect Paulo Freire's life. Paulo Freire era subsecretário de Educação de Adultos do Ministério da Educação de João Goulart. He was the undersecretary of adult literacy in Goulart's Ministry of Education. Por causa disso, Freire irá para o Chile, na época governado pela democracia cristã, onde irá desenvolver seus métodos de ensino de adultos e onde virá escrever, já no governo de Salvador Allende, a sua obra clássica, A Pedagogia do Oprimido. After the coup in Brazil, Freire will go to exile in Chile, where he will develop his researches in regards to adult literacy, working with the Chilean peasants, initially under Eduardo Frei's government and later under the government of Salvador Allende. And it will be in Chile where he will write The Pedagogy of the Oppressed. A Pedagogia do Oprimido vai ser um texto base não apenas para os estudos educacionais e pedagógicos, mas também para os estudos comunitários, ao apresentar o problema de uma educação que era fornecida por elites intelectuais. The Pedagogy of the Oppressed will be a very influential book in the studies related to education, but also in communication studies, as it presented the phenomenon of intellectual elites trying to formulate and, in certain sense, colonizing the minds of those they were teaching, como se fosse um esforço de colonização da mente daqueles que estavam sendo ensinados. Freire pedia que os educadores reconhecessem a si mesmos como agentes e sujeitos históricos e que baseassem seu método de ensino no diálogo constante. He asked educators to see themselves as historical agents and provide a method of teaching based on dialogue, on listening to those who were being taught, em pensar um método que ouvisse aqueles que estavam sendo supostamente ensinados. Essas ideias, juntamente com aquelas desenvolvidas por pensadores como Mário Kaplan, da Argentina, Regina Festa, Gilberto Jiménez, Juan Díaz Bordenave e Luiz Ramiro Beltrán, iriam influenciar decisivamente o campo da comunicação alternativa. Freire's ideas, along with those of Mario Kaplan from Argentina, Regina Festa, Gilberto Jiménez, Juan Díaz Bordenave, and Luis Ramiro Beltrán, would definitely influence alternative media studies. Até então, mídia alternativa era pensada como um produto das mesmas elites intelectuais, que iriam guiar a classe trabalhadora, os movimentos negros e os movimentos camponeses. Up to that point, popular and alternative communication was seen as something that was provided to the working class, to the movements of Black identity, and to the peasants' movements by an illustrated class of intellectuals. A partir dos estudos de Freire, Kaplan e outros, comunicação alternativa seria a comunicação feita por essas classes populares. Starting with Freire, Kaplan, and others, popular and alternative communication would be the communication produced by those popular movements themselves. As classes letradas caberia ensinar a técnica de produção e aos agentes populares produzirem a mensagem. To the illustrated classes, to the intellectual classes, the role would be solely to teach these popular classes technical procedures. The message of their vehicles would be defined by those classes themselves. A luta em favor de uma comunicação popular na América Latina
seria então capitaneada por grupos e instituições como a Associação Latino-Americana de Educação Radiofônica, localizada em Quito, no Equador, e pelas pastorais da Igreja Católica. Therefore, institutions that would carry out community communication in Latin America would be associated to the Latin American Association of Radiophonic Education, located in Quito, Ecuador, and to services of popular mobilization of the Catholic Church. Grupos esses, como o Serviço de Pastoral da Comunicação e a Comissão Pastoral da Terra no Brasil. Catholic services, such as the service, the Pastoral Service of Communication and the Pastoral Commission of Land in Brazil. Também ganharia importância as rádios comunitárias feitas em diversos locais do território brasileiro conforme a ditadura militar chegava ao fim. Also, a considerable importance would be garnered by the community radio stations created in Brazil as the military regime imposed in 1964 was coming to an end. A comunicação comunitária por meio de Freire buscaria mesclar a tese de Marshall McLuhan, de que o meio é a mensagem, com a tese de Karl Marx, a tese 11 sobre Feuerbach, na qual ele diz que ao filósofo cabe mudar o mundo e não apenas entendê-lo. Community communication in Brazil will think of itself as a mixture of McLuhan's idea that the medium is the message with Marx's 11th thesis about Feuerbach, his idea that to the philosopher is his or her role to change the world and not only to think about it. Mas, nos últimos 20 anos, como foi afetada a comunicação comunitária no Brasil? But in the past 20 years, how has community communication been affected in Brazil? Bem, ela foi afetada pelo trabalho de pesquisadores como Raquel Paiva de Araújo Soares e Muniz Sodré de Araújo Cabral. The research has been affected by the works of researchers such as Raquel Paiva de Araújo Soares with her book O Espírito Comum, The Common Spirit, and Muniz Sodré de Araújo Cabral with his work A Ciência do Comum, which was released in the United States by Paul Grave Macmillan in 2019, called Science of the Commons. These researchers would identify the growing importance of social media in consolidating community communication in Brazil. Esses pesquisadores iriam perceber a importância crescente das redes sociais na consolidação da comunicação comunitária no Brasil. Today, in Rio, for example, many community communication vehicles attend a considerable part of the city's population. Atualmente, no Rio de Janeiro, um número considerável de veículos de mídia comunitária atendem uma grande população da cidade. População essa que se concentra nas favelas. Population that concentrates in the favelas. Just some examples, apenas alguns exemplos. Maré de Notícias, Tide of News, a wordplay with the name of the Maré Favela Complex. Maré de Notícias, um nome trocadilho referente ao complexo de favelas da Maré, que é distribuído a 85% dos moradores residentes nessa comunidade, which is distributed to up to 85% of the inhabitants and residents of this community. CDD acontece, CDD happens, an online outlet produced by the residents of the City of God, um meio online produzido pelos moradores da Cidade de Deus, que tem mais de 40 mil likes no Facebook e é seguido por mais de 7 mil usuários, which has over 40,000 likes on Facebook and it's followed by 7,000 users of Facebook app. Many others, muitos outros, como Boca da Favela, que tem 17 mil seguidores no Facebook, Agência de Comunicação Comunitária Fala Manguinhos, que atende a Favela de Manguinhos, que tem 20 mil seguidores no Facebook, e o Favela da Rocinha Online, que é seguido por 14 mil seguidores no Facebook e que atende a Favela da Rocinha. Outlets such as Boca da Favela, which is followed by 7,000 followers on Facebook, as the community agents
fala Manguinhos, speak Manguinhos, that attends the favela of Manguinhos and has 20,000 followers on Facebook, and Favela da Rocinha Online, which is followed by 40,000 people on Facebook. Esses meios são o futuro e esses meios oferecem novas questões e problemas. These means are the future and they offer new issues and questions to be discussed. Mas eu falei demais e gostaria de ter a honra de passar a palavra para minha colega Derica Virguliano. I spoke too much and I have the honor to transmit the word to my colleague Derica Virguliano. Derica, please. Derica, por favor. Olá. Vocês estão vendo a minha tela compartilhada? Vocês estão vendo a minha tela compartilhada, pessoal? Não estou, não, Débora. Não estou, não. Não? É possível ver agora? Vocês estão vendo? Não. Bom, eu estou aqui em compartilhar a tela. Érica, eu acho que o Alexandre, acho que o Alexandre precisa tirar a tela dele. Bom, quando vocês me. Quando o Alexandre retirar a tela, me avisa, por favor, Alexandre, para poder compartilhar a minha, tá? Eu já tirei, Érica, pode compartilhar. Tá, então vou compartilhar. Um minuto. Agora vocês conseguem ver? Vocês conseguem ver a minha tela? Pessoal? Não consegue? Acho que eu preciso de ajuda para saber como é que compartilha a tela. É, eu acho que você tem que apertar o share screen, Erika, é logo embaixo. Para mim aparece compartilhar tela, é isso? Ah, isso, é isso, é isso mesmo, é isso mesmo. Eu cliquei em compartilhar tela. E é isso. Aparece tela cheia, janela, guia do Chrome. Isso, você vai fazer no PowerPoint... É no PowerPoint, isso. Ah, então, deve estar aparecendo um link do PowerPoint para você. Isso. Aqui, já peguei meu link do PowerPoint. Estranho. Aí, você pede para confirmar? Porque normalmente pede para confirmar embaixo, no link azul. Um botãozinho azul. Tem nome compartilhar, meu Deus, não estou achando isso. Podemos fazer o seguinte, Dérica. O que você acha o seguinte? A Patrícia pode apresentar... E é aí, você passa para mim e eu coloco para você. O que é que você acha? Ótimo, farei isso agora mesmo. Perfeito. É, Raul, creio que Patrícia vai começar sua apresentação. Mis amigos, agradeço muito a paciência de todos. Eu vou agora a cambiar para intérprete de português. Perfeito, perfeito. So, right, coming next, we're going to have Patrícia de Vega Borges. With her presentation in our
in the session. So, Patricia, go for it. Olá. Olá, boa tarde. Todos me escutam? Todos me veem? Posso começar? Sim. Bom, eu sou Patrícia da Veiga, sou jornalista, trabalho na Universidade Federal do Rio de Janeiro e eu sinto muito pela Dérica, mas em breve ela vai estar com a gente, né, vai conseguir compartilhar a apresentação dela. É, a minha apresentação é um pouco sobre uma tentativa de aplicação do método Paulo Freire na comunicação. Seria interessante ouvirmos primeiro a Dérica, mas acho que de todo modo as coisas vão fazer conexão, vão fazer sentido. Bom, eu vou falar sobre uma dimensão do trabalho do Paulo Freire que chegou para mim primeiro como uma prática e muitos anos depois fez sentido na teoria, fez sentido no texto, né? E é a dimensão da errância, né? A errância é de acordo com um intérprete de Paulo Freire, que é o professor e filósofo Walter Corran. Ele é argentino e vive no Brasil há muitos anos, é professor da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. O Walter Corran, deixa eu ver aqui, não sei se dá para ler todo o trecho dele, mas eu vou explicar. O Walter Corran, ele é um leitor antigo de Freire e é um intérprete do pensamento dele, e como filósofo, ele faz uma articulação, né, faz uma leitura da obra de Freire, articulando o que ele escreveu e o que ele viveu. E as várias narrativas, né, que Paulo Freire faz sobre a sua própria vida. Então, o Walter Corran identifica alguns princípios na obra de Paulo Freire. E esses princípios, ele identifica 4 ou 5 princípios, e um deles é a errância. A errância, nós às vezes estamos acostumados a conhecer sobre ela a partir de autores europeus, mas ela tem uma dimensão latino-americana muito forte, e é isso que o Walter Corran vem trazer para a gente como também, né, um legado de Paulo Freire, de outros intelectuais latino-americanos, intelectuais africanos, dos quais, inclusive, Paulo Freire, com os quais Paulo Freire dialoga. E aí ele diz, né, o Walter Corran, ainda interpretando Paulo Freire, ele diz que um educador é alguém que anda, que caminha, que se desloca, sem um destino final, cria as condições para se encontrar com os que estão fora, num tempo presente de presença. O educador anda o mundo para mostrar que ele sempre pode ser de outra maneira. Uma educação política parte do princípio de que o mundo pode ser de outra maneira. E para que o mundo possa ser de outra maneira, o educador anda errando no caminho da educação. O mundo está aberto e o errar educante dará lugar a um outro mundo que não podemos antecipar. E aí o Walter Corran estabelece algumas relações, né, dessa errância. Como é que ele percebe essa errância na obra, na vida e na obra do Paulo Freire? A errância como abertura para o mundo, como um corpo que se reconhece no espaço, que reconhece o espaço, que reconhece as vidas desse espaço, que reconhece as singularidades das vidas desse espaço. Um corpo que não tem medo de tropeçar enquanto caminha, enquanto vive, enquanto segue a sua trajetória. Um corpo que faz perguntas, que tem dúvidas, né? Então, é o que o Paulo Freire, muitas vezes, né, nos seus livros, ele diz sobre
levar a sério as ingenuidades e fazer perguntas e reconhecer as singularidades, admirar o mundo, né, para poder ler esse mundo. Então, Walter Korr, ele identifica que essa é a primeira dimensão da errância no Paulo Freire. E aí ele também fala da errância como uma postura intelectual de Paulo Freire. E, de fato, quando nós lemos os livros de Paulo Freire, principalmente os fundantes, digamos assim, mais teóricos, né? Educação como prática da liberdade, pedagogia do oprimido, ação cultural para a liberdade, extensão e comunicação, nós percebemos que Paulo Freire não se coloca em uma única disciplina. Ele dialoga com vários teóricos de várias vertentes. E isso, segundo Walter Cohen, e eu tendo a concordar, é uma postura errante do intelectual. O nosso professor Muniz Sodré também fala no livro Ciência do Comum, que o Alexandre mencionou, um pouco dessa postura errática, alguém que não tem medo de errar também na teoria, em ler disciplinas, autores e visões de mundo diferente e confrontar essas visões. E uma terceira dimensão da errância é a errância como viagem, né? E aí o Carlos Rodrigues Brandão, que é um outro intérprete, leitor e amigo de Paulo Freire, vai falar sobre isso. A errância como método de viagem, viagem para se conectar, viagem para se comunicar, viagens por várias necessidades, viagens que produzem leituras de mundo e utopias. E aí, Carlos Rodrigues Brandão, no dicionário de Paulo Freire, ele explica um termo que também está nos textos de Freire, que é o termo andarilhagem. E aí ele diz, né, bem no começo do verbete andarilhagem, somos humanos porque aprendemos a andar. Somos humanos porque aprendemos a pendular entre um estar aqui e um contínuo partir, um ir para. Entre os que andam, viajam e vagam, há os que se deslocam porque querem, os viajantes, os turistas. Os que se deslocam porque creem, os peregrinos, os romeiros. Os que se deslocam porque precisam, os migrantes da fome, os exilados, e aos que se deslocam porque devem, os engajados, para usar uma palavra cara aos dos anos 60, os comprometidos com o outro, com uma causa. Essa é a definição de Carlos Rodrigues Brandão, antropólogo, leitor de Freire, professor, uma das referências brasileiras na construção de metodologias participativas. E aí Brandão também diz que no caso de Paulo Freire, ele foi um andarilho dessas últimas opções. Ele foi um andarilho porque precisou, porque foi forçosamente exilado. E ele foi um andarilho porque se comprometeu, porque no exílio percorreu boa parte do mundo, a partir da sua experiência no Conselho Mundial de Igrejas, percorreu o mundo, conhecendo esse mundo, fazendo leitura desse mundo e construindo conjuntamente o seu método com várias populações do mundo. E o exemplo clássico disso, o exemplo emblemático disso, é a sua experiência em Guiné-Bissau, né, com os trabalhadores, com os revolucionários, e com Amílcar Cabral, que foi um intelectual diaspórico que muito contribuiu para o pensamento de Paulo Freire. Na voz de Paulo, selecionei dois trechos, mas há outros trechos sobre isso. Na voz de Paulo, ele diz que em Pedagogia da Pergunta, que é um diálogo que ele faz com Antônio Faúndes, chileno, ele diz que o corpo humano deve estar no espaço. O corpo velho ou moço, gordo ou magro, não importa de que cor, o corpo consciente que olha as estrelas é o corpo que escreve, é o corpo que fala, o corpo que luta, que ama, que odeia, que sofre, é o corpo que morre e vive. Ele está dizendo nesse trecho de Pedagogia da Pergunta que nós, enquanto educadores, devemos estar de corpo inteiro nos espaços. Devemos sentir
sentir e não somente construir pedagogias e teorias com a racionalidade, mas com todo o nosso corpo e os nossos sentidos. E em Cartas a Cristina, ele relata uma experiência de juventude em que ele percorria a cidade onde ele morava, Recife, andarilhando pelas livrarias e andarilhando também pelos livros. E aí ele vai relatando essa experiência dele em várias dimensões desse corpo que percorre também os estudos, percorre também os livros. Em todo momento, a errância para mim mostra como Paulo Freire é uma pessoa que consegue descrever a sua prática e a sua teoria de forma conjunta, ou seja, ele tem consciência de sua praxis. E aí, tentando aplicar a andarilhagem, eu vou relatar brevemente duas experiências vivenciadas na Universidade Federal de Goiás, no coletivo Magnífica Mundi, de 2000 a 2018, e experiências no Laboratório de Estudos em Comunicação Comunitária da Universidade Federal do Rio de Janeiro, de 2013 a 2017. São duas universidades brasileiras que estão localizadas em espaços diferentes. Goiás fica no centro do Brasil, no Cerrado brasileiro, berço das águas brasileiro, e a Universidade Federal do Rio de Janeiro dispensa apresentações, litoral do país, a segunda maior capital do país, e que já foi, inclusive, enfim, já foi capital federativa, né, digamos assim, do Brasil. No Cerrado brasileiro, o coletivo Magnífica Mundi usa as viagens conectivas como método. Eu fui criada nesse laboratório e cresci nesse laboratório. Aqui sou eu com 18 anos nesse laboratório. Nós viajamos, né, o coletivo Magnífica Mundi ainda hoje faz várias viagens com essa proposta de conhecer as culturas e também de partilhar métodos comunicativos. Então, o coletivo Magnífica Mundi oferece oficinas de educomunicação, instala rádios comunitárias, como essa rádio aqui, que foi instalada numa aldeia indígena, aldeia Craô, né, no norte do Brasil, e o coletivo Magnífica Mundi, então, me ensinou que para ser jornalista, para ser repórter, eu deveria também estar aberta ao mundo, deveria viajar, deveria conhecer pessoas e não viajar de forma a consumir, mas viajar de forma a me oferecer ao outro e a produzir com o outro, produzir mídias com o outro a partir dessa concepção compartilhada, contar histórias juntos. E no Laboratório de Comunicação Comunitária da UFRJ, com a orientação da professora Raquel Paiva, eu tive a oportunidade de construir também uma metodologia errante em minha pesquisa, ouvindo moradores da Zona Norte do Rio de Janeiro e ouvindo também agricultores da região periurbana do Rio de Janeiro, da Zona Metropolitana do Rio de Janeiro, em convivência com essas pessoas durante 4 anos, nós pudemos, eu e elas, juntas, contar as histórias delas. E aí, para finalizar, gente, eu gostaria de finalizar com algumas perguntas que essas experiências, tanto no Laboratório de Comunicação Comunitária da UFRJ, como no Coletivo Magnífica Mundi da Universidade Federal de Goiás, essas experiências me possibilitaram tirar lições a partir de perguntas, né? Então, eu fico muito interessada ao conhecer várias realidades, realizando viagens conectivas, perceber o que antecede a prática comunicacional, ou seja, que tipo de vínculo, que tipo de relação nós devemos ter com os nossos parceiros de produção midiática colaborativa, antes mesmo de fazer a própria mídia, né? Como eles devem estar na nossa vida e como nós devemos estar na vida deles, né? E o que é necessário para ler o mundo e ler a mídia, e para ler a mídia criticamente, ou seja,
todo jornalista que se forma, todo educador que se forma, todo pesquisador que se forma, ele precisa também, como diz aí Bell Hooks, inspirado em Paulo Freire, ele precisa estar auto-atualizado, se auto-atualizar o tempo todo. Então, o tempo todo nós deveremos nos perguntar como nós estamos lendo o mundo e lendo a mídia. E, por fim, ao caminhar, ao conhecer as pessoas, ao viajar conectivamente, nós devemos nos perguntar se queremos estar juntos, por que queremos estar juntos e o que podemos construir juntos. Né? Então, essa é uma tentativa de aplicar o método Paulo Freire e de reconhecer as nossas próprias vivências. Então, eu quero agradecer e finalizar e passar a palavra para minha colega Dérica Virgulino. Olá, vocês me ouvem? Bom, eu vou tentar, vou esperar a Patrícia desativar a tela dela, vou tentar compartilhar a minha, caso eu não consiga, pessoal, eu vou pedir encarecidamente que o Alexandre possa, né, se ele puder compartilhar a minha apresentação através da tela dele. Eu mandei para você, Alexandre, minha apresentação. Acho que vai ser até mais fácil. Can you see? Ainda não estou vendo. Alexandre, eu não estou conseguindo aqui retirar a minha. Yeah, Patrícia, you need to stop sharing. Right now. Eu acho que Patrícia baixou. Yes. Obrigado. Obrigado. Agora, Dérica. Alexandre, se possível, você poderia compartilhar meu trabalho com o pessoal, porque realmente eu não estou conseguindo. Yes. Bom. Eu não estou... ótimo. Yeah. Eu saí a segunda, segundo slide. O primeiro. Yes. Bom, então vamos lá, pessoal. Let's start, guys. Good afternoon, everybody. Bom, meu nome é Dérica Virgulino. My name is Dérica Virgulino. Eu sou jornalista, pesquisadora. I am a journalist and researcher of the laboratory. E desculpe todo esse transtorno. And I'm sorry for all these problems. It's my first time using this platform. Bom, mas para mim é um prazer estar participando. Well, for me, it's a pleasure to join you. And my friends, in the centennial of Paulo Freire, a moment so important for all of us. He contributes a lot with concepts of education. And especially this relation, concepts of communication and education, that are going to be the subject of my speak here. So thank you. Even though Paulo Freire assembled in his conception, bringing back his concepts of education. It's fundamental. Yes. For me, Dérica. Então ótimo. Yes. E a obra de Paulo Freire, and the work of Paulo Freire, ela traz implicações diretas e muito importantes. It makes direct connections inside the field of communication. Digamos assim, mais filosófico. It's in a way more philosophical, in a more philosophical way. It's how he understands communication. A realidade ontológica do ser humano. It's the ontological existence of man. Criatura essencialmente comunicacional. The man as an essential communicational creature. He understands communication as co-participation of subjects in the act of thinking. As a social situation in which the subject
coletivamente, né? E a partir daí, criando oportunidades de transformar a realidade na qual estamos inseridos. Então, as noções de educação de Paulo Freire se aproximam muito das percepções de comunicação, de tal modo que eles querem, né, diferenciar os dois conceitos. Nesse livro aí, especial, these concepts. In this book specifically, extension of communication, he brings these two notions mais unida, né? In a more united way. Therefore, he says the following. É diálogo, na medida em que communication não é is dialogue. Saber, mas in the measure that is not transference of knowledge, né, but it's the connection between individuals, coletivamente, né, suas relações, in their relations, and also the meeting mundo, of these, né, individuals with the world, mundo, né? To know the world. Então, por isso que os conceitos so, educação de Paulo Freire, the concepts, né, of education of Paulo Freire, they were utilized a lot, né, by researchers of the area of communication. Pode passar, por favor. Portanto, essa é a razão pela qual as concepções de Paulo Freire tiveram forte aderência dos pesquisadores da comunicação latino-americana, had a lot of importance in the researchers of communication in Latin America. Deles, por exemplo, I could quote many of them as Martin Barbero. Many of them, all of them brought reflections from the field of communication. A reflexão de que o fenômeno comunicacional ele não reflection not exactly communication, that does not end in concepts and analysis of information, but it's actually produced through interactions and the people's relation among themselves and with the reality they are serving. This is why the concept of method that Freire utilizes, it has an importance very considerable that extrapolates the classroom. Reaching other fields of knowledge, especially in the case of communication, please, you can transmit. Não, volto, só mais uma, por favor. Okay. Isso. E nós, pesquisadores do laboratório, researchers from the laboratory, among the many subjects that we research in the laboratory of studies in communication, we have been connecting the positions of Paulo Freire and the thoughts connected to notions of community and community communication. And one of the reflections made by the coordinator of LEC, Professor Raquel Paiva, is that Freire's thought brings back something that is very important, is very clear in contemporary period, which is this preoccupation with the sensitive space. Therefore, she calls attention to that the fact that the sensitive, this sensitive direction is described in Paulo Freire's method as an initial stage that predates something that is very important for a critical reflection. Therefore, it's in this part of touching the subject, in people's connection among themselves, with people with the objects, and the object wonder them and cause this enchantment. It's what Alexandre. Aprendê-la. Yes. Tell me. Can't hear him. Sorry. Sorry. Oi. Sorry. Alexandre. Yes. The sound is not working. I think you need to turn off the interpretation. I think it's been overriding on some people. Oh, okay. So what should I do in this case? Turn off your interpretation. No, actually, just to keep it simple, Aaron, anybody who wants to just listen to Derica, it is really funny. Go to the interpretation and click on English, and then you will hear Alexandre. And that will probably be easier than asking Alexandre to start going around. Okay, so I don't do anything? You should just speak without the interpretation. Right now, you're presenting. Is that correct? Yes, I'm presenting for her. Derica is presenting. Yes, she's presenting, but you're talking about the PowerPoint, Jeff? Apparently, since you're sharing screen, it seems like there's been overlap of the sounds and the voices. Yeah, but okay. Again, we need to figure that out. But right now, if people just click on English, all they will hear is Derica. Okay. So I have a suggestion. Derica, você se importa de fazer a apresentação sem o PowerPoint, porque está dando problema que eles estão ouvindo a sua voz em inglês. Você se importa? Desculpe, minha amiga. Não, tudo bem, sem problema. É uma pena, mas tudo bem, eu compreendo. Vamos ficar sem slide, então. Perfeito. Deixa eu ver se eu lembro onde foi que eu parei. Bom, acho que eu falei... Vocês estão me ouvindo perfeitamente agora?
Está ouvindo, Alexandre? Está ouvindo? Sim. Ok, então vamos lá. Está difícil, mas vai. Bom, então, como eu estava falando, né? Então, uma das reflexões feitas pela professora Raquel Paiva, coordenadora do LEC, é de que a dimensão, o pensamento do Paulo Freire resgata algo muito caro na contemporaneidade, que é justamente essa preocupação com a dimensão sensível. Então, ela chama a atenção para o fato de que o sensível está descrito no método Paulo Freire como uma etapa que antecede, né? E que é essencial para a reflexão crítica. Então, o que se encontra nesse início, nesse processo inicial da reflexão crítica, é justamente esse tocar os sujeitos, o contato das pessoas com outras pessoas, das pessoas com objetos a se conhecer. Então, é esse maravilhar-se, né? Esse encantamento, ou que o próprio Paulo Freire chama de admiração, né? Então, Raquel Paiva, ela defende que as concepções de Paulo Freire, né? Que a partir das concepções de Paulo Freire, o sensório que marca profundamente, né, o contexto atual, denominado pelo pesquisador Muniz Sodré como biosmediático, ou seja, essa virtualização da vida na qual nós estamos profundamente inseridos, ela também pode assumir uma outra versão, né, uma versão mais transformadora, mais revolucionária, né, mais contra-hegemônica, na medida em que essa dimensão sensível ela possibilita a reflexão, o despertar da curiosidade para as questões que rodeia os indivíduos e que são realmente importante para elas, né? Então, dentro dessa perspectiva comunitária, que é muito importante, que a gente trabalha muito no LEC, a dimensão sensível proposta por Paulo Freire, né, ela é mais uma contribuição do seu método para o campo da comunicação, né? Ou seja, a busca por esse sensível a partir das relações, da territorialidade, do cotidiano das comunidades. Então, a vida comum, a vida comunitária seria o ponto de partida para esse encontro de sujeitos, né? E a partir daí, para as possibilidades de se criar algo novo, algo transformador, né? E a comunicação comunitária, que é o meu objeto de estudo e pesquisa, né, enquanto pesquisadora do laboratório, né, ela se encontra nesse contexto, né, como um instrumento importante na construção dessas relações comunitárias, desses laços comunitários, né? E os pressupostos de Paulo Freire sobre a educação libertadora, né, que é justamente baseada na coletividade, no diálogo, eles abrem caminho para a construção desses processos organizativos, comunitários e comunicacionais, né? Por isso mesmo, muitos autores da comunicação comunitária, né, se fundamentaram nas concepções, né, de Paulo Freire, trazendo, né, para dentro da comunicação comunitária, né, conceitos muito importantes, né, para a comunicação comunitária, como é o caso da participação horizontal, né, da construção coletiva, do protagonismo popular, né, dentre outras definições, né? Então, essa perspectiva dialógica, né, tão defendida por Paulo Freire, ela é justamente a base dos processos de construção da comunicação comunitária, né? E isso quando ela institui a horizontalidade, né, como fundamento básico, né, da sua constituição, e a transformação de receptores em emissores, né? E também a comunicação comunitária, ela traz uma perspectiva muito interessante, que foi essa abordada muito pela Patrícia, né? Que ela se dá para além dos aspectos dos aspectos tecnológicos, ela se dá para além do intermédio dos artefatos tecnológicos, né? Ela ultrapassa essa ideia e ela se coloca como uma comunicação que se realiza, né, nas localidades comunitárias, que se realiza nas relações entre os indivíduos, né? Porém, assim, quem faz comunicação comunitária, ela entende a importância do instrumento, né, do veículo de comunicação comunitária, como forma de estabelecer espaços de diálogos, como forma de amplificar as vozes, de fazer com que as demandas locais, as demandas das comunidades alcancem outros espaços, né? Travar relacionamento e trocas enfim, trocas de informação, troca de demandas, né? Então, o meu estudo de caso, né, que foi justamente a minha tese, a minha dissertação de mestrado, eu trouxe exatamente todo esse arcabouço teórico da comunicação comunitária, né, que tem como base fundamental a perspectiva dialógica de Paulo Freire, né, está dentro da minha pesquisa empírica, né, como o próprio Paulo Freire faz, né, ele tenta trabalhar, né, a questão empírica, o trabalho, né, na prática com a reflexão acadêmica, a reflexão crítica. Então, eu tentei fazer isso na minha pesquisa de mestrado, né, onde eu analisei alguns veículos de comunicação comunitária de uma localidade em João Pessoa, né, que é a capital da Paraíba, estado do Nordeste brasileiro, né,
E essa localidade, ela é muito complexa, uma localidade muito marginalizada, né, e muito diversa. E por isso mesmo, os veículos de comunicação comunitária que lá, né, se realizam, elas trazem justamente essa complexidade do local, né? Então, assim, eu tentei justamente trazer um pouco dessa perspectiva do local e da importância de se contextualizar, né, os veículos de comunicação comunitária antes de qualquer coisa, né? Eu digo isso porque esses veículos analisados por mim na minha dissertação, eles provavelmente não se enquadrariam teoricamente, né, dentro das concepções de comunicação comunitária, né, visto que elas não atendem a boa parte dos seus pressupostos, né? Mas, justamente, assim, eu quis trazer essa pesquisa justamente para indicar que é importante a gente analisar, antes de mais nada, o contexto, né, e como é que esses veículos de comunicação travam relacionamento com as pessoas daquela localidade, né? E muitas vezes elas funcionam, elas têm uma função e um papel social muito importante, né? Então, eu analisei vários veículos de comunicação comunitária nesse local, mas para essa apresentação eu vou falar basicamente de dois deles, né? Que é a ECSOM, né? E também a Rádio Comunitária 100% Mandacaru, né? A ECSOM, né? Que inclusive esse nome ECSOM, ela traz as iniciais do nome do dono, digamos assim, né? De quem administra esse veículo de comunicação, que é o Elias Cavalcante, né? Então, isso já é um problema inicial, porque as pessoas identificam esse veículo de comunicação comunitária na figura do Elias Cavalcante, né? Mas, ao mesmo tempo, é importante a gente observar outras questões que são importantes, né, dentro desse veículo de comunicação comunitária, né? Primeiramente, esse veículo, né, ECSOM, ele é o mais antigo do bairro, dessa localidade, dessa comunidade, e o fato de ser muito antigo, né, faz com que as pessoas, O veículo é tão antigo que as pessoas se conhecem muitas vezes através, né, desse veículo de comunicação, né? E isso faz com que essa crie uma relação de afetividade, de confiança, né? O tempo faz com que as pessoas criem esse vínculo, né, entre as pessoas da localidade e o veículo de comunicação. E isso gera interesse, né, pelas causas comuns, né? Então, é esse tempo em comum, que eu chamo de tempo em comum, que é o laço vinculativo. Né? É ele que cria a identificação das pessoas pelas causas comuns, é ele que afeta, né, que toca e que provoca nas pessoas o despertar, né, para a resolução dos problemas. Então, esse tempo em comum, que eu chamo, né, que é justamente esse laço afetivo, né, construído através de tempo, né, que faz com que as pessoas se mobilizem em torno de alguns problemas, né? Então, embora os problemas sejam pontuais, mas os problemas que são resolvidos coletivamente, eles afetam diretamente a vida das pessoas, né? E a Rádio Poste, ela alerta, ela chama atenção, né, para as pessoas, para o atendimento a essas questões, né? Então, embora não exista a produção coletiva de conteúdos, não há um espaço dentro desse veículo de comunicação para participação coletiva, né? Mas mesmo assim, elas geram uma discussão, uma reflexão e mobilizam as pessoas em torno de alguns problemas, né? E a Rádio 100% Mandacaru também tem essa mesma concepção, né? Ela está localizada em outra área desse bairro, né? Uma área muito mais violenta, muito mais marginalizada, mas ela também, né, tem essa forte função social, né? Ela se realiza de uma maneira mais dialógica, justamente porque junto com essa rádio funciona também a associação comunitária. Então, tudo que é discutido nessa associação comunitária, né, ele é também debatido na rádio, né, e os ouvintes dessa rádio, quando participam da programação, também trazem demandas para essa associação e também é discutido. Então, há uma retroalimentação de discussões e de debates, né, nessa associação, que faz com que muitos conteúdos, né, que são discutidos nessas rádios sejam diretamente de interesse da população, né? Então, e também o próprio conteúdo programático, né, dessa rádio comunitária, embora não seja uma construção coletiva, né, apenas um núcleo muito pequeno da associação comunitária que pensa e que faz a programação dessa rádio, mas mesmo assim, essa rádio... Vocês estão ouvindo, pessoal? Sim! Travou para mim. Ah, tá. Então, mesmo as pessoas não... A maior parte das pessoas que participam da associação não participam, né, da produção, da construção coletiva, né, que deveria ser coletiva,
dessa rádio comunitária, mas mesmo assim a programação é de muito interesse da população. Né? Existe um programa, por exemplo, que é fixo, né, dentro da programação, que debate justamente os discursos midiáticos que saem sobre o bairro, sobre a localidade, né? Que, como eu falei inicialmente, é um bairro muito marginalizado. Então, praticamente, o discurso hegemônico, né, que sai sobre o bairro é um discurso que o lugar é violento, que o lugar é um lugar de crime, né, que as pessoas são violentas. Então, o espaço destinado, né, na programação para debater esse tipo de conteúdo é muito interessante porque ele desconstrói esse discurso, né, e não apenas isso, eu acho que eles deslocam a narrativa, né, sobre o bairro. Eles também, eu acho que promove um reconhecimento, né, do lugar histórico, né, das pessoas desse bairro. As pessoas se reconhecem como sujeito, né, dessa realidade, constrói uma outra realidade, né, a partir desse discurso e desse debate que é gerado, né, a partir da programação. Então, acho que uma coisa que é interessante a gente pensar, e já estou já partindo para finalizar minha apresentação, é que, embora existam muitos limitadores, né, nesses veículos de comunicação comunitária que existem em bairros, que existem em algumas comunidades, né, mas eles promovem uma função social muito grande, né? Embora ainda haja falta de participação mais horizontal, o diálogo, né, a perspectiva dialógica ainda é muito primária, né, mas ainda assim elas conseguem gerar mobilização, conseguem gerar debate, e as pessoas reconhecem aqueles veículos como sendo veículos de fato de comunicação comunitária. Então, acredito, essa foi uma das minhas conclusões que eu cheguei na minha pesquisa, né, que esse processo, né, que muito defendido por Paulo Freire, de ação, reflexão e ação, eu acho que, em certa medida, ela se realiza, né, nesses veículos de comunicação comunitária analisados, porque, ou pelo menos algumas etapas, né, desse processo de ação, reflexão, ação, porque eles promovem um debate, eles promovem mobilização, e muitas vezes essas mobilizações resultam em resolução de problemas, né? Embora pontuais, esses problemas que são resolvidos afetam diretamente a vida das pessoas dessas localidades, né? Então, eu acho que eu ia finalizar com uma frase muito interessante de Paulo Freire, deixa eu ver se eu acho aqui, que eu acho que resume um pouco isso que eu venho falando, né? Essa importância, né, de como ele defende do diálogo e da construção coletiva para a transformação da realidade social. Então, a frase que eu separei é a seguinte: a tomada de consciência não se dá nos homens isolados, mas enquanto travam entre si e o mundo relações de transformação. Assim também, somente aí pode a conscientização instaurar-se, né? É isso, pessoal. Obrigada. Desculpa qualquer coisa. Muito obrigado, Alexandre. Muito obrigado, Patrícia. Muito obrigado, Derica. If there are questions from the audience or comments, this is a good time to do that. Again, you have the option to make the questions in English or make the questions in Portuguese, considering we have a little Portuguese counterparts. We can continue the conversation. As perguntas na inglês, as perguntas do português, para os colegas brasileiros. So if there are questions, comments, want to add to the conversation, we have about 5 minutes for comments and conversation. Alexandra, we cannot hear you. I'm still as an interpreter. Yeah, turn it out. Yes. I have to confess. Okay, now you're good. Now you're good. Now we can hear you. Now I'm good. Thank you. Yes, no, just because there were some people trying to get in, I think. Havia algumas pessoas tentando entrar na sala. Happens. This happens. Yeah, but I didn't get any. No problem. Eu tenho uma pergunta. I have a question for Derica. Eu tenho uma pergunta para a Derica. She talks in her research about rádio postes. She talks in her research about radio electric stations. And I would like to ask her
What are those about? Eu gostaria de perguntar a ela do que se tratam as radiopostes. If she can explain to us, se ela poderia explicar para nós do que se claro. Tratam as radiopostes. Sure. Sim. Ah, and Derica, bom, Derica, Derica, vou te pedir pois... o seguinte, para você falar só um pouquinho mais lento para a Patrícia, que está traduzindo, só um pouquinho, e para tá eu bom. Traduzir, eu fazer o seguinte, você fala e eu falo logo depois de você para passar para o inglês, que ela não precisa passar para eu como intérprete, ok? Tudo bem, perfeito. Bom, a radioposte, ela é muito disseminada no Brasil, visto que a legislação, né, de comunicação comunitária, né, no Brasil, ela é muito engessada, né? Então, assim, para muitas rádios comunitárias conseguirem o aval, né, do governo para funcionarem de forma legítima, é uma burocracia muito grande, né? Então, assim, muitos veículos, eles optaram, né, pela instalação de rádio postes justamente para burlar, digamos assim, para fazer comunicação, né, para não deixar de fazer comunicação, não deixar de falar sobre as demandas da população, enfim, discutir os temas de interesse da população, né, sem esperar anos e anos, né, para conseguir o aval do governo para poder instalar, por exemplo, uma rádio comunitária, AM, FM, né? Então, isso é uma realidade muito comum no Brasil, em muitas comunidades, em muitos bairros, né? Enfim, criarem, né? Construírem seus próprios aparelhos, né? De rádio poste e poder falar, né? Falar para a comunidade, ouvir a própria comunidade e aí gerar esse debate, essa discussão. Né? Mas, enfim, é uma rádio como outra qualquer, só que ela funciona mesmo na rádio poste, né? São caixinhas de rádio que são instaladas nos sistemas de alto-falantes, né? Nos postes. Então, é bem interessante por conta disso, né? Eu acho que as pessoas não deixam de falar, né, sobre essas demandas por conta de uma da burocracia legal. Obrigado, Derica. Are there any other questions? Or, Alexandra, are there any other questions? Or does anybody in the audience have questions for one of any of the presenters? Well, in that, if that is the case, then Helena has a question. So, Helena. Hello, can you guys hear me? Yes. Oh, okay. I will have to actually just speak because there seems to have a little bit of a problem. I can't open my camera, but that's okay. I don't think the host is permitting, or I don't know, a glitch might be happening. Is it okay if I speak in English, or do you prefer that I speak in Portuguese? I don't know. Portuguese. Ah, yeah. Ah, então português. Tá bom, então fala em português. I'm sorry to interrupt, but we're going to have to end the session so the next one can begin. Okay. Thank you so much. Okay, thank you.